xerife. O vídeo ficou horrível. Assustou-se? Gavião ali, ó. E xerifão, viu? Dia 8 de agosto de 2023, viu? Tem que respeitar aqui, viu? É, um alô aí para criadores do Nordeste, aves de luxo, taboqueiros, fanáticos por pássaros. É, meu amigo aí, Eric Carlos, Nenê de Santa Cruz, Max Olegário, é, Cristiano Melo, isso aqui é xerife, viu? Tem que respeitar, viu? O vídeo ficou horrível, que não foi no tripé. Eu ia passando aqui, esse casalzinho aqui é valente. Aí eu coloquei, bateu rapidinho, também tô apressado. É, o bonito é isso aí, ó. Este brabeza, soltando pra natureza, viu? Um alô aí pra Manelope, pra Jean Boticum, é... e toda a galera aí que curte as pegadas do xerife. Eu tenho que respeitar aqui, viu? Se bater, tem vídeo. E um bom dia a todos.